Querido irmão, querida irmã, comemoramos neste domingo o domingo ou solenidade de Todos os Santos. A solenidade de Todos os Santos, ela faz parte então do calendário da Igreja, que durante o mês de novembro ela trabalha com a gente as realidades finais. Primeiro dia do mês de novembro, no Brasil sempre transferido para um domingo, ele cai no dia 1º de novembro, né? Dia de Todos os Santos. Então é a Igreja nos mostrando que nós que somos cristãos não acreditamos que o fim do homem é um túmulo vazio, né? Um túmulo escuro e frio lá no cemitério, mas o fim da humanidade é a santidade, é o conviver com Deus, é o estar plenamente em Deus. Esse é o nosso destino. E no dia 2, a gente então volta de fato o nosso olhar para o cemitério para lembrar de todos aqueles que já passaram, estão a caminho de Deus, aqueles que ainda padecem no purgatório, precisando das nossas orações. Mas lembrando que a nossa vida é o momento para que a gente possa construir a ponte que nos leva novamente ao céu. O pecado destruiu essa ponte, mas o nosso viver através do amor, do perdão, é o nosso reconstruir o acesso a Deus, o acesso ao céu. E isto é a santidade. Então nós celebramos neste domingo, né, porque a festa foi transferida para ele, a solenidade de Todos os Santos, e somos brindados com essas belíssimas leituras que a Igreja lê para nós, né? Nós somos chamados a viver e testemunhar o amor a Deus, o amor ao próximo e a si mesmo, na mesma medida e grau. Às vezes nós valorizamos tanto o sagrado, as coisas santas, mas não valorizamos a nós e nem o nosso próximo. Por isso o nosso mundo é um mundo de tantas guerras, é um mundo de tanta divisão. O outro não faz parte da minha agenda. Vivemos às vezes uma vida egoísta, instrumentalizamos o sagrado e vamos nos perdendo no meio de tudo isso. Então a Igreja nos convida a este equilíbrio, o amor a Deus, o amor ao próximo. É o convite de Jesus e a Igreja assume. Só que nós vivemos num mundo de guerra. Nós vivemos num mundo, às vezes, marcado pela desumanidade, vivemos num mundo marcado pelo desamor, e as guerras, às vezes, acontecem, não é lá fora, em Israel, é lá na Ucrânia, na Rússia, não. Ela está acontecendo dentro da nossa casa, no diálogo que a gente não consegue estabelecer, nas relações que a gente não consegue viver de maneira madura, de maneira adulta, de maneira ativa. Quantas vezes brigamos por causa de herança, e dividimos e perdemos a amizade? Quantas vezes brigamos por causa de política? Quantas vezes brigamos por causa de time? Porque não sabemos viver ou conviver com as diferenças do outro. Então é nesse mundo que viveram os primeiros cristãos. Foi um momento muito difícil. A pessoa que se declarasse cristão, ela era perseguida, duramente machucada, ferida e até morta. Então foi nesse período que se escreveu este livro do Apocalipse de São João. E o grande objetivo do livro era animar os primeiros cristãos, dizendo que mesmo passando por aquele caminho de dor, que também Jesus passou por ele, valeria a pena a gente ser forte, né? Valeria a pena a gente ser fiel aos nossos princípios, ao sim que a gente deu para Deus. Por quê? Um número dos que foram marcados, né? Eram 144 mil de todas as tribos dos filhos de Israel, era uma imensa multidão de todas as tribos, povos e línguas. E quem são esses? São aqueles que lavaram e alvejaram suas vestes no sangue do Cordeiro. Então, o nosso viver aqui na terra é isso: é o lavar e alvejar as vestes no sangue do Cordeiro. E como que isso vai acontecer? Aí é o Evangelho que vem dando a tonalidade para nós. É através da vivência das bem-aventuranças. Então, mesmo num mundo marcado pelo domínio, marcado pela dor e pela morte, nós somos chamados a encontrar uma maneira de viver as bem-aventuranças, ou seja, de sermos felizes, de darmos testemunho da verdadeira alegria. E as bem-aventuranças, né, são 8 bem-aventuranças, elas são esses passos que a Igreja nos oferece
como sinaleiros que nos mantêm firmes no caminho da santidade, que é o cuidado para com o próximo, o cuidado para conosco, a nossa piedade, a nossa fidelidade, a nossa vida de oração, a nossa humildade, a nossa pobreza, é o saber enfrentar as aflições da vida. E é somente assim, vivendo as bem-aventuranças que o Evangelho de hoje nos propõe, é que nós vamos viver, né, em compreender, né, o tamanho do presente de amor que o Pai nos deu, que São João exalta na segunda leitura de hoje. Veja que grande presente de amor o Pai nos deu, há de sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos de fato. Né? Às vezes aqui na Terra a gente chega a esquecer que Deus é nosso Pai. Tamanhas são as dores, as aflições que nós somos chamados a enfrentar. Mas Ele é o nosso Pai. Então, olhando hoje para essa realidade celeste, durante todo o mês de novembro, a Igreja nos convida a viver cantando cantos mais escatológicos que falem conosco da vida eterna, da feliz ressurreição, cantos que nos apontem para essa realidade que vai para além do túmulo. É assim que nós vamos viver este mês de novembro, celebrando então este domingo da solenidade de todos os santos, sempre olhando para as nossas lutas, para as nossas vitórias e sempre afirmando: é assim a geração dos que procuram o Senhor.